Olá, meu nome é Silvia e hoje eu vim te falar sobre o N7 Caps. Tu deve ter entrado nesse vídeo com várias dúvidas, como eu também fiquei, e tu quer saber se o N7 Caps funciona, se vale a pena tu adquirir o N7 Caps, né? Se é um bom produto, e eu vim para te falar toda a verdade, tá, pessoal? Eu tô usando ele e eu vou te falar, e eu também tenho dois alertas graves para te dar. Então, a primeira coisa, eu queria te convidar para ficar até o final do vídeo para te entender, né, mais sobre o N7 Caps. Pessoal, a primeira coisa que eu preciso te falar é que o N7 Caps já foi copiado, tá? E como tudo aqui no Brasil que chega, o pessoal faz cópia e cópia. Muitas vezes até pode não te fazer mal, mas tu vai comprar e não vai fazer efeito nenhum. Aí tu vai dizer que o N7 Caps não funciona. E o N7 Caps funciona porque eu tô tomando. Mas também ele pode não ser pra ti, tá? Então fica comigo que eu vou te explicar o porquê. O N7 Caps, pessoal, é um emagrecedor, tá? Que ele vai te dar um ânimo, além do emagrecimento da gordura localizada. E eu tava procurando isso na internet, porque eu andava muito desanimada. Eu trabalho muito e eu não tinha mais vontade de levantar cedo. Eu sempre levantei muito cedo. E aí achei um anúncio do N7 Caps. Eu pensei, né? Sempre fico com o pé atrás. Entrei na página de venda do N7 Caps, aliás, o N7 Caps, a página oficial do fabricante que eu comprei, tá aqui na descrição, tá? Vocês, cuidado, não é culpa dos outros sites aí fora, mas as pessoas que colocam lá. Então, voltando aqui, né? Eu comprei o N7 Caps porque eu tava muito desanimada, além de precisar muito emagrecer. Eu já consegui emagrecer 25 quilos, tá? Em não muito tempo, e assim, ó, a melhor coisa que o N7 Caps fez por mim, que ele funcionou no meu organismo, me deu ânimo, né? Eu como comia muito, a gente gosta aqui em casa de fazer muita janta, muito almoço, e aí eu nunca tinha trava, eu comia muito meio dia de noite, já reduzi muito, não tô fazendo uma dieta rígida, claro que eu diminuí um pouco do que eu tava comendo, mas nada, não passo fome, tá? E o N7 Caps, assim, me deu esse ânimo, então automaticamente eu já como menos, mas nem penso em dieta rígida, tá? E aí, assim, ó, eu não tenho tempo de fazer exercício físico, aquele exercício, imagina se eu fizesse, né? Eu já emagreci 25 quilos em 4 meses, imagina se eu fizesse exercício. Então, o N7 Caps tem me ajudado muito nesse quesito. Por que que eu disse que o N7 Caps pode não funcionar pra ti e daí tu vai botar o teu dinheiro fora? Se tu não fizer o uso corretamente, esse é o alerta que eu quero te dar. Eu indiquei para uma amiga minha, ela adquiriu em 7 caps e aí ela tomava, né, não da maneira que o fabricante fala ali. Por isso que eu deixei aqui o site do fabricante oficial para te olhar, né, ver o depoimento das pessoas, além do meu, e aí tu fazer o uso corretamente do N7 caps, não adianta tu tomar errado. Aí tu vai botar dinheiro fora, tá? Então ele tem muita coisa na composição dele, por isso que eu acabei adquirindo ele, que falta no nosso organismo, né? Mesmo que a gente se alimente ou se alimente muito, às vezes a gente acha, ah, me alimento bem, teria que ter tudo. Às vezes é o contrário, tu não tem justamente as vitaminas que tu precisa. E o N7 Caps vai te devolver, né? Todas essas vitaminas que tu não tem e reduzir, né, as gorduras localizadas, enfim. Então, assim, eu tô bem feliz com o N7 Caps, pra mim funcionou muito, mas é que nem eu disse, se tu não fizer o uso corretamente do N7 Caps, ele não vai dar efeito. Tu comprando o kit, tá, eu me lembro assim, ó, a partir de 2 semanas a minha fome já foi reduzindo, tá, só que não é um milagre, tu não vai emagrecer os 25 quilos num mês, né. E eu sem fazer exercício e mesmo assim eu já emagreci os 25 quilos. Então compra o kit, né? E faz direitinho o tratamento com ele. E aí sim eu tenho certeza que tu vai ficar feliz que nem eu tô aqui vindo dar o teu depoimento, tá bom? Boa sorte aí. Até.